árbitro, a bola rola. Está valendo o Campeonato Brasileiro, Série D do Brasileirão para você aqui na tela. 0 para Internacional, 0 para Portuguesa. Mandar um abraço aqui para os internautas que estão acompanhando. Lá para o seu Natal defende. Alô, seu Natal, muito obrigado. Olha a Inter para a cara do gol. Olha a batida, olha a batida. Gol! Donizete, o seu Natal defende, deu sorte pro time da Inter. Na rede, é bola na rede aqui no Limeirão. Aí levanta a bola no meio, no alto, a cabeçada da Luz. A Portuguesa tenta, olha a chance, olha o gol, olha a batida. Portuguesa da Lusa do Canindé, 19 minutos, o número 9 da Portuguesa, Hermínio põe na rede, dominou, encheu o pé, estufou a rede aqui no Limeirão, empate da Portuguesa, Hermínio, número 9, agora Portuguesa 1, também para Internacional, é o